Ivone Tamires, a igreja participa da vossa alegria e vos recebe de coração, assim como a vossos pais, parentes e amigos, neste dia em que diante de Deus, nosso Pai, ireis firmar entre vós uma aliança para toda a vida e realize todas as vossas aspirações. Atendei, ó Deus, as nossas súplicas e derramai as vossas bênçãos sobre Raoni e Tamires, para que, unindo-se em matrimônio diante do vosso altar, sejam confirmados na caridade por Cristo nosso Senhor. Amém. Sua grande missão, Raoni, é fazer a Tamire feliz. É fazer com que ela seja a mulher mais feliz deste mundo. E a sua missão, Tamire, é fazer o Raoni feliz. Fazer que ele seja o homem mais feliz deste mundo. E que Deus os abençoe. Que Deus os fortaleça. Para que possais cumprir fielmente esta missão que hoje vocês assumem na presença de Deus. E tendo como testemunhas vossos parentes, vossos pais, vossos amigos e principal testemunha, Jesus Cristo. Eu, Raoni, te recebo, Tamires, por minha esposa. E te prometo ser fiel. Amar-te e respeitar-te. Na alegria e na tristeza. Na saúde e na doença. Todos os dias de nossas vidas.